Dom Fernando foi o nono rei de Portugal. Filho de Dom Pedro I, casou com Dona Leonor Teles. Durante o seu reinado, envolveu-se em três guerras com o reino de Castela. Tendo perdido as três guerras, assinou, em Salvaterra de Magos, um tratado de paz com o rei Dom João I de Castela, o Tratado de Salvaterra. Por esse acordo de paz, Dom Fernando casava a sua única filha, Dona Beatriz, com o rei de Castela. Ainda segundo esse tratado, se Dom Fernando morresse sem ter mais nenhum filho, a rainha viúva Dona Leonor deveria ficar a governar Portugal como regente. Dona Beatriz seria aclamada como rainha e quando tivesse um filho de Dom João, esse filho deveria vir para Portugal para aqui ser educado e reconhecido como rei de Portugal. Assim se procurava evitar que o rei de Castela viesse a governar o nosso país. Dom Fernando morreu a 22 de outubro de 1383, poucos meses depois da assinatura do Tratado de Salvaterra, sem ter mais nenhum filho. A governar o reino ficou Dona Leonor Teles. Logo que tomou conhecimento da morte de Dom Fernando, o rei de Castela escreveu a Dona Leonor Teles para que esta fizesse aclamar Dona Beatriz como rainha de Portugal. Agora é que eu vou ser rei de Portugal! Nesse tempo, era costume os mensageiros anunciarem por todo o país a chegada de um novo rei ao trono, gritando: Arraial, arraial, por Dona Beatriz, rainha de Portugal! Em sinal de aceitação, a resposta deveria ser: mas em vários lugares, como em Lisboa, muitas pessoas recusavam aceitar Dona Beatriz como rainha por estar casada com Dom João I de Castela. E então, manifestaram-se contra. Agora se vende Portugal que tantas cabeças e sangue custou a ganhar quando foi tomado aos mouros. Havia muito rancor em relação a Dona Leonor e ao seu principal conselheiro, o Conde de Orém, Dom João Fernandes Andeiro, mais conhecido por Conde Andeiro. Um burguês de nome Álvaro Paes traçou com Dom João, mestre de avis, um plano para afastar o Conde Andeiro. O mestre de avis era meio-irmão de Dom Fernando, pois também era filho do rei Dom Pedro I, mas de uma outra mulher que não a rainha Dona Constança. O mestre da ordem militar e religiosa de avis era o responsável pela defesa da fronteira do Alentejo. A pretexto de ir ao palácio da rainha tratar de assuntos da defesa do reino, entrou nos aposentos de Dona Leonor acompanhado por homens da sua confiança. Aí assassinaram o conde João Fernandes Andeiro. Nessa altura, e tal como estava combinado com Álvaro Paes, o pajem do mestre começou a percorrer as ruas de Lisboa a cavalo e a gritar o contrário do que tinha acontecido. Matam o mestre no espaço da rainha! Acudam ao mestre que o matam! Com isto, Álvaro Paes pretendia que as pessoas acorressem aos passos da rainha e fizessem com que não houvesse uma reação desta e dos seus partidários contra o mestre de avis, pois do lado fora do passo haveria uma multidão a querer defender o mestre. O objetivo foi conseguido. Do mestre! Onde mata o mestre? Para sossegar o povo, Dom João, mestre de avis, apareceu então a uma janela do palácio. Após a revolta popular, o ambiente em Lisboa não inspirava confiança a Dona Leonor, que resolveu fugir para Alenquer e depois para Santarém, onde pensava estar mais segura. Daí escreveu a Dom João I de Castela, contando-lhe os últimos acontecimentos e pedindo-lhe ajuda. Dom João I terá pensado: agora é que eu vou ser rei de Portugal! O rei de Castela invadiu Portugal com grande exército e dirigiu-se para a cidade de Santarém. Aí acabaria por prender Dona Leonor, mandando-a para um convento em Castela. Dom João I terá pensado: agora é que eu vou ser rei de Portugal!
O povo de Lisboa, sentindo o perigo, queria que alguém organizasse a defesa da cidade. E quem melhor do que o mestre Davis para regedor e defensor do reino? Os populares pediram-lhe que ele aceitasse o cargo e prometeram-lhe apoio. Era agora preciso que os mais ricos da cidade também se comprometessem e dessem o seu apoio. Perante algumas dúvidas, um popular ameaçou. Ainda duvidaste tomar o mestre por regedor deste reino? Parece que não sois verdadeiros portugueses. Dom João, mestre de Avis, aceitou ser o regedor e defensor do reino. Rodeou-se de pessoas da sua confiança e preparou a defesa da cidade de Lisboa, abastecendo-a com fartura de alimentos e procurando ter um bom número de homens de armas. Entretanto, no Alentejo, um outro exército castelhano foi derrotado na Batalha de Atoleiros pelas forças portuguesas comandadas por Dom Nuno Álvares Pereira, que utilizou uma nova tática militar. O rei de Castela cercou Lisboa por terra e por mar, de modo a impedir que entrassem alimentos na cidade. A população encerrou-se dentro das suas novas muralhas, construídas no tempo de Dom Fernando. A defesa estava bem organizada pelo mestre de Avis. Quando em Lisboa já se morria de fome, a peste propagou-se no acampamento castelhano. Terão morrido mais de 2.000 homens, pelo que o rei de Castela decidiu regressar ao seu reino, levantando o cerco, que durou mais de 4 meses. Em Lisboa, o povo festejou. Se o perigo castelhano fora afastado naquele momento, continuava a não haver rei e era necessário encontrar quem fosse o novo rei de Portugal. Convocaram-se cortes para Coimbra, onde se reuniram representantes do clero, da nobreza e do povo. Nessas cortes, foi fundamental o papel desempenhado pelo Dr. João das Regras, que tinha estudado Direito na Universidade de Bolonha. O Dr. João das Regras defendeu a ideia de que as cortes tinham o direito de eleger o rei que quisessem e apresentou argumentos que levaram à escolha do mestre de Avis. Ora, senhores, pois já vistes claramente como estes reinos estão todos vagos e postos à nossa disposição para elegermos quem os defende e governe. E digo brevemente que, entre outras coisas que o rei deve ter, é ser de boa linhagem e de grande coração para defender a terra, que tenha amor aos súbditos e bondade e devoção. Ora, que estas condições sejam achadas no mestre, nosso senhor, que temos vontade de eleger, vê-se claramente como todos sabeis. Assim que, pelas coisas que vimos até agora, este Dom João, mestre de Avis, que tanto trabalhou e trabalha para a honra e defesa destes reinos, está apto e merece esta honra e estado de rei. Portugal tinha um novo rei, Dom João I, que deu origem à segunda dinastia, a dinastia de Avis.